Nesse vídeo de hoje, eu vou compartilhar com vocês aqueles produtos que eu mais utilizei nos últimos dias, últimas semanas e se tornaram favoritos. Olá meninas, tudo bem? Separei um pouquinho de cada produto, seja cabelo, pele, maquiagem, sendo que sou a grande maioria produtos que fazem parte da minha rotina e que muitas das vezes eu compartilho nos stories. E quem me acompanha nas redes sociais provavelmente já adivinha um deles. Tava precisando de shampoo e investi em uma novidade até para poder testar e conhecer. Investi nesse da Tresemmé. Esse é o Tresplex Regeneração. Dá pra enrolar a língua. Ele é um shampoo muito cheiroso. E eu me atentei mais a essa característica dele, que diz que reforça a estrutura interna dos fios para cabelos 10 vezes mais fortes. Sempre procuro produto com essas características de reconstrução, nutrição. Tenho utilizado também o reconstrução e força. Inclusive, esse daqui eu comprei por engano. Eu queria, na verdade, um condicionador. E como as embalagens são super parecidas, quando cheguei em casa, vi que era shampoo. Mas enfim, tô intercalando o uso desses dois shampoos. Diz que reduz 99% da quebra desde o primeiro uso. Ambos são shampoos perolados, mas eu sinto que limpa bem os fios, deixa o cabelo um pouquinho soltinho. Não me decepcionei com eles até agora. Em conjunto com esses shampoos, eu tenho utilizado o condicionador favorito, Total Miracle 7-in-1 da Alce. Esse condicionador estava guardado há um tempo, porque depois que eu retoquei, eu fiquei com certo receio de usar os condicionadores dessa marca. Eu vi muitas meninas comentando que quem pinta cabelo de louro tem um certo probleminha, porém na época eu tinha comprado um kit que vinha com dois. Depois de alguns meses, eu voltei a usar esse condicionador, não deu problema nenhum nos meus fios, as luzes continuam normais, ele condiciona muito bem, o cabelo fica brilhoso, fica soltinho. Eu não sinto que esses condicionadores eles proporcionam um tratamento nos fios, mas de certa forma também não vejo nenhuma regressão, não agride os fios, mas eu gosto muito do seu resultado imediato. Ele realmente condiciona e deixa o cabelo bem bonito. Meu cheiro no momento, e já tem sido desde o último favorito, que é o Body Splash na fragrância verbena nativa spa do Boticário. Gente, esse é o meu cheirinho da noite, cheirinho quando tô em casa. Quando eu aplico, a Lan já comenta, ela vem ela com o limão dela, com a laranja dela, porque ele é muito cítrico. Eu já digo que é um cheirinho de chá. Eu me apaixonei por esse cheiro. Já usei algumas vezes durante o dia, mas eu percebi que é o seguinte, principalmente se tiver muito calor, ele fica muito impactante. Como eu tenho respondido algumas meninas lá no Instagram, não é um perfume, gente, é um body splash. É aquele produto que perfuma, tem uma durabilidade de fixação mediana, ele não vai te dar aquela duração de um perfume. Mas com body splash, eu julgo dizer que ele tem uma boa duração, sim. Agora vamos para a maquiagem, que eu sei que vocês estão aguardando esse momento. Um produto que eu utilizei muito nessas últimas semanas, até porque eu tava testando e eu gostei da sua proposta, que é o BB Blur de efeito mate da Tracta. Tem resenha aqui no canal, vou deixar linkado aqui pra quem ainda não conferiu. E ele é um primer com cor. Você utiliza antes da base ou sozinho. Eu, muitas das vezes, utilizo ele sozinho. Tudo que eu vou mostrar pra vocês aqui relacionado à maquiagem tá nessa minha pele, tá nessa minha maquiagem de hoje. Foi ele que eu utilizei nessa maquiagem. Lógico que sozinho ele não dá essa cobertura. Em conjunto, eu utilizei um corretivo que é super favorito também, que é o Instant Age Rewind da Maybelline. E ele tá descendo com força, gente, que eu tenho utilizado demais. E é aquele corretivo, pra quem ainda não conhece, vou deixar linkado aqui a resenha. Eu adoro essa tonalidade, eu adoro sua cobertura. Ele não marca muito as minhas linhas de expressão, nem acumula tanto, e dá uma cobertura na medida. Pra ser bem justa, não só ele foi meu favorito, como da Natura Aquarela também. Muitas das vezes eu optava por ele. Eu sinto que ele dá uma cobertura semelhante ou um pouquinho maior que o da Maybelline. Apesar de acumular um pouco mais nas linhas de expressão, porque ele tem uma textura mais encorpada, não me impede de usar. Algumas vezes eu aplico um pouquinho de pó levinho só pra dar uma uniformizada, não acumular tanto. Que no caso é esse pó Fit Me da Maybelline. Comentei com vocês que estava meio abandonado e ele retornou. Tem uma textura bem fininha. A proposta dele é de um pó mais natural. Então ele não é aquele pó mais grande, granulado, mais pesado. Outro pó super favorito, que pra mim age como blush barra contorno, principalmente como contorno, é mais uma vez o B6 da Ruby Roses. Hoje eu apliquei apenas ele, tanto pro contorno quanto o blush. Ele é um tom de marrom um pouquinho mais frio, porém bem intenso. Esfumando, ele fica bem natural na pele, fica bem bonito, sem contar que é um pó super barato. E eu utilizo ele em todos os tipos de maquiagem, gente. Pra evento, dia a dia, eu vou controlando a mão. Voltando pro quesito pele, tem um hidratante que eu preciso favoritar ele novamente. E ele está quase no final, que é o hidratante soft da Nivea. Utilizo tanto na pele quanto nas mãos. Confesso que ultimamente eu tenho utilizado mais nas mãos, que é a característica dele, tá, gente? Ele é pra usar rosto, corpo e mãos. E ele age muito bem nas minhas mãos, elas estão extremamente ressecadas. Age como se fosse de fato uma película hidratante, protetora. Funciona super bem
assim como no meu rosto. Voltando pra Ruby Rose, vou favoritar duas paletas de sombras, que são aquelas que possuem cores que eu particularmente sempre opto. Clássico, mais básico, mais neutro. Primeiro que é a Rose Gold. Pra quem gosta de sombras em tom marrom, essa paleta possui sombras super pigmentadas. Na minha opinião, esfumam super bem. Você consegue fazer desde a maquiagem mais leve até um pouquinho mais dramática. E sem dúvida é uma das minhas favoritas. Outra opção é a Just Perfect. Diferente da Rose Gold, ela tem uns tons de cintilante, principalmente esse aqui, que é lindo. E dá pra você criar um ponto de luz bem bacana. Olha essa pigmentação, gente. É extremamente intenso. Então essas são duas paletas bem favoritas. E que eu indico se você gosta de maquiagem nesse estilo que eu gosto. Se tem algo que eu utilizei bastante nessas últimas semanas para aplicar, seja base, corretivo, foi a esponjinha para maquiagem da Mariana Sade. Inclusive a bichinha aqui tá bem suja. Na minha opinião, é uma das esponjas mais macias do mercado nacional. Pelo menos tem sido a minha esponja favorita, é aquela que eu tenho utilizado bastante. Acho que nem preciso falar, né? Vocês já devem ter conferido em alguns vídeos de maquiagem. E pro que se propõe, seu desempenho é maravilhoso. Seja para aplicar corretivo, base ou pó. Tem uma máscara que eu utilizei bastante nesse último mês, nessas últimas semanas. Foi a MAC Big Extreme da Avon. Pensa numa máscara que faz parte quase que do meu dia a dia. Julgo a dizer que é uma das minhas favoritas da Avon. Também estou utilizando ela nos cílios, assim como a paleta de sombra, o blush, o contorno, e deixa de fato os cílios bem expressivos. Ficam curvados, alongados, e a minha já tá acabando. Agora que eu encontrei um lugar baratinho, vou comprar mais uma vez. Pra finalizar, os batons favoritos, sem dúvida, foram os matte da Pink Colors. Essas duas cores em especial, cor 6 e cor 10. Hoje eu tô utilizando a cor 10, que é da Bárbara Lopes. É um nude com fundo acinzentado muito lindo. Ele é super matte e a textura dele chama bastante atenção, porque é um creme de fato. Outro favorito é da Camila Camioli, que é na cor 6. Esse já é um nude purpurinado, ele tem umas purpurininhas na sua pigmentação, na sua textura. E ele já é um nude marrom, com fundo rosado, super bonito também. Esses são os meus dois favoritos. Apesar de ficar super seco nos lábios, fica com a aparência de lábios bem bonito. E fiquem ligados, gente, que eu prometi, vai ter vídeo com todas as cores que eu recebi dessa linha blogueiras aqui em vídeo, então eu não esqueci, ainda essa semana eu posto aqui pra vocês. E esse foi o vídeo de hoje, favoritos do mês, aqueles produtos que eu mais utilizei, mas fizeram parte da minha rotina. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E conta aqui pra gente qual o seu produto favorito, qual o produto que você indica. Deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber. Vou ficando por aqui. Um beijo, fiquem com Deus, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!